E aí gurizado, beleza? Bem-vindos a mais uma aula do canal Instituto de Ensino de Potência. Eu sou o professor Eduardo e hoje a gente vai dar continuidade em nosso estudo da matemática. Desta vez a gente vai estar tá entendendo sobre um dos assuntos que são os assuntos mais importantes da matemática, aquele assunto que você nunca em hipótese alguma pode estar esquecendo, que é a soma e subtração. De frações. O que, que se trata isso? A fração, basicamente, gente, é uma parcela de um todo que foi dividido em partes iguais. Somar e subtrair é um pouco diferente do convencional. Temos dois casos. Então, gente, a soma e a subtração das frações são operações matemáticas que somam frações, justamente. Eu sei que você pensou a ah, vai do ar, que é isso? Juro que é isso sim. Só que assim, por que, que é importante esse tema? Esse tema é importante porque a gente utiliza ele em diversas aplicações. Em todo o contexto da matemática, em todo o contexto da física da química, a gente vai ter que somar frações. Então, por isso, entender bem, entender todo o conceito como que é feito a soma e a subtração vai ser fundamental. Porque isso vai te alavancar nos seus conhecimentos nas outras áreas e assim você não vai ter dificuldade com essa parte da matemática básica. Então, vamos entender um pouco melhor sobre o que, que se trata a soma e a subtração de frações. Na verdade, vamos entender como fazer isso, porque não é algo que tem uma teoria por trás. É apenas entender entender como fazer. Como vocês já observaram aqui, a gente tem dois casos para soma e subtração. Vamos conhecer quais são esses casos e fazer exemplos para estar praticando ele O primeiro caso são as frações com denominadores iguais. Como assim, Eduardo? Vou mostrar aqui para vocês um exemplo. Vamos supor que eu tenho 7 sobre 3 mais 8 sobre 3. E eu quero somar esses dois caras. Mas ora, vamos analisar. Esse cara aqui e esse cara aqui não são iguais? São iguais. Os denominadores são iguais. Quando os denominadores são iguais, o que, que a gente faz? A gente mantém o denominador. Então, como o denominador é igual, eu mantenho o denominador e eu somo os numeradores. Eu somo 7 mais 8. 7 mais 8. Quanto que é 7 mais 8? Você que está assistindo aí, quanto que é 7 mais 8? 7 mais 8 é 15. E agora, mantenho o denominador? Mantenho o denominador. Mantenho 3. Então, eu tenho aqui 15 dividido por 3. Você que está assistindo, quanto que é 15 dividido por 3? 15 dividido por 3, todo mundo sabe que é 5. Então, a gente sabe que a soma de 7 sobre 3 mais 8 sobre 3 é igual a 5. Então, recapitulando tudo, quando a gente tem denominadores iguais, o que, que a gente faz? A gente mantém o denominador e somos numeradores. Mais uma vez, mantém o denominador e somos numeradores. Mas Eduardo, você fez uma soma. E se for uma subtração, vai ser diferente? Quando for uma subtração, a gente vai descobrir agora. Se eu tiver 8 sobre 3 menos 7 sobre 3, o que que vai acontecer? Gente? Ora bolas. Como eu tenho 13 e 3 embaixo, denominador é igual. O que eu faço? Mantenho o denominador. Então, eu vou ter 3 aqui. O que eu faço agora? Eu subtraio os numeradores. Então, eu vou subtrair o 8 pelo 7. Eu vou ter 8 menos 7. E aí, gente? quanto Que é 8 menos 7? 8 menos 7 é 1. Então, eu vou ter 1 e o denominador. Mantenho o denominador. Nesse caso, essa é a versão mais simplificada. Então, 8 sobre 3 menos 7 sobre 3 é igual a 1 terço. Mas é a mesma coisa. Quando eu tenho uma subtração ou quando eu tenho uma soma com denominadores iguais, mantenho o denominador e somo os numeradores. Vamos fazer mais um exemplo aí, só que dessa vez com três termos. O que, que eu quero saber? Eu quero saber a soma. Mas vocês vão falar, Eduardo, até agora você só fez com um elemento. E com três elementos, o que, que acontece? Com três elementos, gente, é a mesma coisa. Mantenho o denominador, que no nosso caso é 5 para os três elementos. Aqui é 5, aqui é 5, aqui é 5. Mantenho o denominador e soma e subtrai os numeradores. Então, 12 mais 3 menos 2. 12 mais 3, 15. 15 menos 2 é 13. Então, 12 mais 3, 15. 15 menos 2, 13. 13 sobre 5. Não tem como simplificar, então essa é essa nossa simplificação. 12 sobre 5 mais 3 sobre 5 menos 2 sobre 5 é 13 quintos. Então, quando a gente tem denominadores iguais, vai ser sempre isso que a gente faz. Mantém o denominador, soma ou subtrai os numeradores. E eu sei que você já está se perguntando, você já está perguntando, eu sei que está na sua cabecinha aí, e quando tenho denominadores diferentes? Quando eu tiver denominadores diferentes, Eduardo. O que, que eu faço quando eu tiver denominadores diferentes? Aí você não vai chorar. Eu sei que você está pensando isso, mas você não vai chorar, porque eu vou te ensinar agora o que, que você vai fazer quando você tiver denominadores diferentes. Vamos supor que a gente tenha a soma de 12 sobre 5 mais. 4 sobre 3. E agora, Eduardo, o que, que a gente faz? Como eu tenho aqui dois denominadores diferentes, o que, que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que encontrar o MMC. Esta é uma das formas de solucionar. Tem pessoas, tem professores que ensinam de outras formas, mas eu vou utilizar o MMC. O que, que é o MMC? O MMC é o menor múltiplo comum, mínimo múltiplo comum dos meus números. Então eu vou utilizar qual mínimo múltiplo comum? Eu vou utilizar o mínimo múltiplo comum entre o 5 e o 3, que no caso são os meus elementos que eu preciso saber algo em comum, que eu preciso encontrar uma semelhança. Então a semelhança entre esses dois caras vai ser o que eu vou estar utilizando para solucionar a soma quando eu tenho denominadores diferentes. Então vamos lá. Eu vou fazer o um mínimo múltiplo comum entre 5 e 3. Quem não conhece como é que faz mínimo múltiplo comum, eu vou estar ensinando para vocês agora. Primeiramente, tu coloca aqui os dois números. Daí você faz aqui algo que nem a gente fazia lá na faturação. porque justamente é isso que a gente vai estar fazendo. A gente vai estar faturando. Então a gente começa de baixo. Alguém aqui é divisível por 2? Não, nenhum é divisível por 2. Alguém é divisível por 3? Sim, o 3 é divisível por 3. Então coloca aqui, 3. 3 dividido por 3 é 1. Um. 5 dividido por 3 não dá. Então repete o 5. Alguém mais é divisível por 3? Não. A gente vai para o próximo. Então a gente vai para o 5. Alguém é divisível por 5? Sim. O 5 é dividido por 5. Então eu coloco 5. Então eu vou ter 5 dividido por 5 é 1. Um. Aqui já está em 1, um, então eu mantenho. Beleza, como a gente está com os dois termos do nosso mínimo múltiplo comum como 1, um, eu posso, então, fazer a multiplicação. Eu faço a multiplicação entre 3. Vezes 5, 3 vezes 5 vai ser 15, então esse é o nosso mínimo múltiplo comum. Daí vocês vão falar, Eduardo, mas não era só pegar esses dois caras e multiplicar? Nesse caso, gente, nesse caso sim, mas quando a gente tiver números maiores, se a gente tiver, por exemplo, 7 e 9, 7 e 3 ou qualquer outro caso, Pode ser que aconteça que não seja essa multiplicação mínimo múltiplo comum. Pode ser um múltiplo menor que tenha. Então, por isso, é importante fazer o MMC para conseguir encontrar um múltiplo menor. Feito isso, gente, o que, que a gente faz? A gente faz o seguinte: a gente vai igualar e vai colocar aqui o nosso novo denominador. Porque esse cara que a gente encontrou é o nosso novo denominador. Então, eu vou ter aqui o novo denominador. O que, que eu faço agora? Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse cara, dividir por esse e multiplicar por esse. Esse cara, divide por esse e multiplica por esse. O novo denominador, divide pelo denominador inicial 5, multiplica pelo numerador. O novo denominador 15, divide pelo denominador inicial 3 e multiplica pelo numerador 4. Então, vamos lá. 15 dividido por 5 é quanto? 15 dividido por 5 é 3. Então, 3 vezes 12, mais... 15 dividido por 3 é quanto? É 5. 5 vezes 4. Então, mais 5 vezes 4. Beleza? Então, é isso. 3 vezes 12 é quanto? 3 vezes 12, 36. Mais 5 vezes 4, 20. Beleza? Mantém o nosso denominador novo, que é o 15. 36 mais 20 é 56. Então, eu vou ter aqui 56 sobre 15. Não dá para simplificar. Então, 12 sobre 5 mais 4 sobre 3 é igual a 56 sobre 15. Então, quando a gente tiver denominadores diferentes, a gente faz o mínimo múltiplo comum. Entre os denominadores, encontra qual que é o mínimo múltiplo comum, coloca ele como denominador e divide pelos denominadores antigos e multiplica pelos numeradores. Eu sei que isso também está na cabeça de vocês e eu vou estar tá ensinando isso para vocês. E se eu tiver três números, como que faz? Então a gente tem aqui um caso: 10 sobre 4 mais 12 sobre 5 menos 3 sobre 6. Eu sei que vocês estavam. Com muita vontade de aprender isso. Então vamos aprender. O que a gente faz? Novamente tem que fazer o mínimo múltiplo com 1, fatorando os elementos. Então vamos lá. 4, 5, 6. Coloco aqui a nossa fração. Vamos lá. Começando por qual número? Começa pelo 2. Alguém divide por 2? Sim, o 4 e 6 dividem por 2. Então eu coloco 2. 4 dividido por 2 é 2, 5 não divide por 2, 6 dividido por 2 é 3. Alguém ainda divide por 2? Sim, o 2 ainda divide por 2, então eu coloco 2 aqui, 2 dividido por 2 é 1, um. 5 não divide por 2 e 3 não divide por 2. Agora, como não temos mais nenhum número que divide por 2, vamos para o próximo. Qual que é o próximo número? O próximo é 3, então coloca 3, 3 dividido por 3 é 1, um. então 1 um não divide mais, 5 não divide por 3... 3 dividido por 3 é 1. Como não tem mais ninguém que divide por 3, vamos para o próximo. 5. 1 não divide mais. 5 dividido por 5 é 1. 1 não divide mais. Beleza, terminamos. Então a gente faz agora o produto entre esses números. 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5 vai ser igual a 60. Beleza, então já temos esse novo número. Então vou igualar. Vou colocar aqui, vou fazer aqui embaixo para ter mais espaço, tá? Mas é igual a essa expressão aqui, tá? Igual a 60, que é o meu novo denominador. O que, que eu faço? Mesmo esquema de antes. Esse dividido por esse vezes esse, esse dividido por esse vezes esse, esse dividido por esse vezes esse. Lembre-se sempre de respeitar o sinal, tá? Não pode errar o sinal. Então vamos lá. 60 dividido por 4, 60 dividido por 4 é 15. Então, 60 dividido por 4 é 15 vezes 10. Então, 15 vezes 10. 60 dividido por 5 é 12 vezes 12. Mais, porque aqui o sinal é positivo, então, mais 12 vezes 12. 60 dividido por 6 é 10 vezes 3. Então, menos 10 vezes 3. Beleza, igual 15 vezes 10.

Dividido por 60. 120 mais 144 é quanto? É 264 sobre 60. Então a gente tem que 10 sobre 4 mais 12 sobre 5 menos 3 sextos é igual a 264 sobre 60. Então é assim que a gente faz quando a gente tem três denominadores diferentes na soma de fração. Então é isso, gente. Espero que tenha ficado claro para vocês. Se ficou alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que com certeza eu vou estar respondendo e eu vou estar te ajudando. Vai ser um prazer enorme poder estar te ajudando. Se você quer ver algum conteúdo aqui no canal, pode deixar nos comentários que com certeza eu vou trazer e vou mostrar para vocês, vou ensinar vocês. Assim como resoluções de exercícios. Pode deixar sua sugestão aí, que com certeza vou estar trazendo. Gente, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo, nenhuma dica, nenhuma aula e nenhuma novidade. Também peço para vocês que deixem aquele like nesse vídeo para que assim o canal tenha mais destaque no YouTube e esse vídeo apareça lá no topo das pesquisas. E siga a nossa página lá no Instagram, o arroba Ensino de Potência. Então é isso, gente. Muito obrigado a todos que assistiram, bons estudos, um grande abraço, valeu e até a próxima!